Não pega, cara. Já avistei, já avistei. Avistei, calma aí, como é que ele tá olhando o corredor? Vai não. Não, segura. Segura que eu vou tentar tirar a cobertura. Segura, Bia. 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 Quando eu falar já, tu vai, tá? Não, quando eu falar já. Eu não tô botando a cara, não. Vai, vai. Tem que carregar a egg, hein? Tem que carregar a egg, deixa eu ver. Olha do alto do morro aí. Tá com speed aí? Tô no hack aqui. O guarda só aqui está andando comigo. Se precisar, você vai andar de ar assim, né? Olha o alto do morro. Toma. Ah, tá aqui ainda. Ah, tem tá pra cá, Bruno. Pra cá, pra aqui, pra caramba. Uhul! Chuva! Ah, já deu. Deu. Bora, bora, bora. Aproveita, aproveita a chuva. Não queima, não. Bora, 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 segue, segue. Segue, segue, que a gente fica avançando com raiva. Vem, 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 vem. Avistei aqui, ó, atrás do muro, atrás do muro, à esquerda do muro. À esquerda do muro, hein. Vê se vocês conseguem pegar ele daí. Vê se consegue pegar ele daí. Bota a cara aí, velho. Da esquerda do muro. Da esquerda. Você não consegue pegar não, Rodrigo? Da esquerda do muro ali. Da mureta. Acho que o range tá com ele, sei lá. A pessoa progrediu. Dois, 11 horas, hein? 11 horas, vocês passaram aí. Então, pessoal, vamos um pouquinho. Eles lá com a Bianca lá, manda a Bianca vir pra cá. Ó, ah, aqui, ó. Não, não, ela tem que ficar penúltima. Aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Passaram aqui. O que foi? Ó, tem aqui, hein? A retaguarda aí. Vamos lá cobrir a Bianca. Tá embaixo? Fudeu. Nossa, fudeu. Retaguarda. Positivo. Ah tá, já avistei, já avistei. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Bem, bem meio-dia, certinho. Só que ele tá bem perto.
Não, tá não, tá não. Pode ficar aí. Não pega. Ele não pega, pô. Que outra árvore tem? Hã? Bota pra atorar. O que é, papai? Ela tá atorando, garoto.